da minha cidade para fazer a identidade da Sophie, que se venceu. Bom, já cheguei em casa e agora estou preparando aqui o rango, porque 1h15 a Sophie chega da escola, mas ela não vai querer isso daqui que eu estou fazendo. Eu vou fazer um franguinho cozido com pirão. Olha aqui. Delícia. E ali eu estou cozinhando batata e cenoura para fazer outra coisa com macarrão para ela, que é italiana, italiana, né? O meu é esse aqui. Brasileira, cearense, franguinho cozido com pirão. E a gente vai ali assistir a novela, que a gente está assistindo a novela O Rico e o Lázaro. Vou mais tarde subir lá para cima, que eu estou estudando umas coisas ali do YouTube para melhorar os vídeos, melhorar a visualização e mais. E é isso. Hoje a jantinha eu vou de sopinha. Aliás, é uma canjinha. Uma canjinha com batata, cenoura, repolho. Tudo que eu tenho direito, adoro. E aí, gostosinha demais. Gente, hoje é sábado. Eu tô aqui fazendo já o almoço. Hoje eu conversei com a Piquet ao vivo no Facebook. Tinha acabado de acordar e ela também tava já organizando a casa dela. E eu não sei, vou procurar no Facebook aí, deixo um pedacinho aqui. Já dobrei roupa, já Bota a coloquei as roupas sujas música aí para dar um fora, já ânimo para ajeitei limpar. com as roupas limpas da Carinha lavadora. para dar um ânimo. Já ajeitei o sofá, porque eu dormi no sofá, né? Tava dormindo Bota a no música aí sofá. para dar um ânimo. Aqui, mas o meu não tem um dia de fazer faxina, não. Aqui é Eu faxina todo dia. queria sair, eu queria era bater É perna. faxina todo dia, Rosali. Mas Nem eu esse preciso dia eu fiz faxina ontem, não. Eu fiz ontem, antes de ontem, antes de ontem. É bem arrumadinha também, tá vendo? Olha aí, ó. Meu armário Mulher, tudo tu bem tem mais arrumadinho. espaço do que eu. É normal que é tudo bem arrumadinho. Mostra aí o teu negócio aí, como é o nome? As bagunças a Mostra gente aí. não mostra. Eu vou já engomar roupa. Ninguém merece. Gosto de engomar roupa, não vou mentir. Olha o que eu trouxe do Brasil, adoro. O que é isso? Para fixar a O que maquiagem. é isso? Foi a indicação da Caramba. Letícia. É. Belezinha, minha cara. Cadê? Deixa eu ver essa esponja aí. Essa esponja, deixa eu ver. Mulher, tá aqui, ó. Aí é ótimo. Mulher, eu lavei, era bem durinha. Eu lavei, ficou mole. Eu não sei o que foi que eu fiz de É errado, assim não. Vou mesmo, mentir. é pro rosto. Tu É usa aquele assim mesmo. sabonete para lavar o rosto? Pegando o armário e a Sophie pegando as roupas e os sapatos, entendeu? Olha, já vai lá procurando o que que ela vai usar. Aí a gente tá ali assistindo a novela, né? Ali tem minhas plantinhas, eu abri a janela para entrar um pouco de luz para elas. Hoje não faz frio, hoje tá ótimo. Eu tô aqui com a blusa de ginástica. Eu tava fazendo faxina em casa, eu tava fazendo faxina. Depois eu mostro para vocês como foi que ficou, ficou tudo limpinho. Aqui falta só passar o pano, mas eu não sei se eu vou fazer hoje, porque depois eu vou tomar banho para me pintar minhas unhas. Quero cuidar um pouco de mim, né? Tá bem? Deixa eu mostrar aqui o que eu tô fazendo. Eu tô fazendo aqui uma carne moída, bem cozidinha, que eu faço, coloco molho de tomate. E ali eu tô fazendo um arrozinho. Normalmente eu faço a carne moída, né? A bolonhesa com a massa. Mas como a Sofia hoje quer comer arroz, a brasileirinha, tá hoje a brasileirada,
Aí eu vou fazer um arrozinho com uns hambúrguer de presunto, que ela gosta. E para nós, a gente come a carninha moída com arroz. Como aqui tem mais ou menos meio quilo de carne moída, o resto que sobrar, aí eu guardo. E a gente come, eu vou congelar, porque como amanhã é domingo, eu tô comendo na casa da minha sogra, então pode ser que se fique ruim, né, na geladeira, porque tem tomate, tem molho de tomate, então é melhor congelar. Que aí dá pra gente usar na semana com algum arroz. Vem um ventinho fresco, viu? Tá começando Hoje é dia de vídeo de comprinha, as comprinhas que eu prometi de mostrar. Eu vou organizar aqui no meu cenário já. Tá quase tudo pronto, a minha luz. Agora eu vou colocar aquelas roupas ali, que é melhor de mostrar. Preparar aqui um pãozinho que eu vou botar no forno.